the land of cotton. Old tender are not forgotten. Look away, look away, look away, Dixieland. Uma vez I was in Dixie. Mais uma com Fábio no programa Tony Lima e convidados. Vamos embora! We can go on together.
Muito obrigado. Legal, Fábio, que Tony show Lima. Maravilhoso. Eu que agradeço aqui. Beleza. Fábio, telefone de contato, de contrato, fica à vontade. Liga para a TV Cinec. Sim, opa. Fala com meu amigo Tony Lima. Sim. Vai, dona Alba, anota o telefone. Liga para a Alba. Isto. É que, na verdade, Tony, eu tenho por minha concepção, sempre que me convidam e pedem meu telefone, eu prefiro que procurem a produção dos programas que nos apoiam. Legal, legal. É muito bom isso aí. Para mim, funciona desse jeito. Não estou fazendo julgamento dos demais. Eu apenas sei. Apenas eu gosto. Assim. Uhum, tá certo. E sua mensagem de final de ano, Natal e Ano Novo para a galera aí? Bom, para você, para todos os webinautas da TV Cinec, web internautas, um feliz Natal, cheio de paz, luz e aproximação da família. Sim. E um Ano Novo cheio de esperança e muito trabalho. Com certeza, né? E qual vai ser a próxima música que nós vamos cantar? Olha, pode ser aí a número 1. Número 1. Vamos aguardar um pouquinho lá a moça colocar, mas é isso aí, Tony Lima. É isso aí, né? E eu espero aí, do fundo do meu coração, que todo mundo tenha aí um ano novo cheio de expectativa e uma esperança renovada. Com certeza, que esses novos políticos que estão entrando aí também, né, Fábio? Exatamente. Exatamente, né? É, a gente tem que conviver com tudo isso. É, tá pronto aí, Jay? Beleza, é, Fábio, e como é que você vê hoje esses nossos políticos que futuramente vão assumir isso daí? Você acha que vai dar uma melhoradinha? Como é que é? Tony, como eu sou diretor de sindicato, sim, eu tenho visto muitas coisas erradas. Sim. Inclusive com o setor elétrico. Sim. A gente está pagando mais caro por uma energia que muitas vezes nos falta. É. Muitos trabalhadores perderam o emprego. Uhum. Então, eu não acredito muito ainda na volta pelo voto. Entendi. Eu acho que precisam haver mais movimentos conscientes, não baderna, por parte da população, até para que a gente possa conscientizar os caras que estão lá. Que estão lá, com certeza. Porque fala-se muito em consciência do cidadão. Certo. Mas ninguém fala em consciência do político. É. E aí eu acho que a gente tem que fazer um pouco esse trabalho de pressioná-los. É, com certeza. Igual você falou uma coisa bonita, e já foi anunciado o aumento da água, né? Agora é culpa nossa ou é de quem que é a culpa, né? Olha, o aumento da água e a luz vão anunciar o IPTU aqui na cidade de São Paulo. Boa. Na verdade, isso é culpa do governo federal, sim, que deu incentivos para as hidrelétricas, para o pessoal que produz energia lá atrás, e agora, com a falta d'água e, consequentemente, com a recuperação do fundo, do capital de giro deles, quem vai pagar a conta somos nós. Com certeza. Vamos cantar? Vamos lá. Só som, DJ. Fábio! It's one for the money, two for the show. Get ready now, go, get go, go. Step on my blue switch. My face, slap my name all over the place. I do what I do, I do the fame. But how lay, honey, lay off my shoes. Won't you step on my blue suede shoes? Well, you can do the fame, but lay off of my blue suede shoes. Rock it! Liquor from my old fluid jar. I do what I do, I do anything. But honey, honey, lay off my shoes. You don't step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, but lay off of my blue suede shoes. Ah, oh, open up! The money, two for the show. Three, get ready now. Don't get cold, don't you? Step on my blue suede shoes. Well, you can do the thing, lay off of my blue suede shoes. Please, blue suede shoes. Blue suede shoes, baby.
É isso daí, Fábio. Obrigado, Tony Lima. Fábio, parabéns mais uma vez. Quem quiser contratar.